We better back up. We don't have enough road to get up to 88. Road? Yeah. Doc, we better back up. We don't have enough road to get up to 88. Road? We're going, we don't need roads. Bom dia, estamos aqui reunidos novamente, o Vem Club, nesta segunda-feira abençoada, onde temos o nosso grupo está aqui reunido, temos um convidado muito querido, uma pessoa muito importante, muito gentil, que nos chamou a atenção por sua qualificação, é um professor da Universidade de Madrid, do hospital, e ele é chefe do Serviço de Flebologia e Linfologia de Madrid, da Espanha, e ao mesmo tempo é uma pessoa extremamente gentil, extremamente amável, que se aceitou o nosso convite de vir compartilhar a sua experiência com as recidivas. E para nós é um motivo de muita honra e ainda mais assim estamos encantados em ver que ele está, como decimos em Brasil, está se puxando, como está se esforçando para ser mais do que é necessário. Está fazendo suas apresentações em português e com todo o carinho, toda a atenção que ele está nos dando. Estamos aqui hoje, professor Rodrigo Real, Nara Medeiros, Álvaro Galvão, Fernanda, Daiane. Vamos então, agora vou falar um pouco no ato em espanhol. Vamos, la linguagem não é um problema para nós, porque a principal linguagem é a linguagem de conhecimento. Então, se podemos falar em português, em espanhol, quizás em inglês, como podemos nos compreender? O mais importante é a mensagem principal de todo o conhecimento que o Dr. Real está aqui com muito prazer para nós outros. Buenos dias, Dr. Real. Bom dia. Muito obrigado por a tão amabilíssima apresentação. É muito amável, é um honor para mim estar aqui no Vem Club, estar rodeado de amigos e colegas con unos niveles de conocimiento tan elevados. Muito obrigado. Imagina, a gente que agradece, né? Doutor Real está com... Pode falar, sim, por favor. Ah, não, iba a decir que vou falar em portuñol. E desculpe que não ten portugués mellor, mas prometo me esforzar para o próximo evento. Com certeza. Dr. Real está direto de Madrid, está com calor, caliente lá. E muito. Nós estamos com diferenças grandes. Nós outros estamos em quanto 7 graus, né? 6 graus aqui no sul, está bem frio. A Nara Medeiros lá no calorão, com 30, né? 30 graus. E o Álvaro Galvão hoje está no meio do Brasil. O Álvaro é um viajante, sim? Está horas está em Brasil, fora de Brasil, de norte, de sul. Hoje está em Mato Grosso, sim, Álvaro? Campo Grande? Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul, no Pantanal do Brasil. No Pantanal. Então, depois vamos poder conversar mais. Estamos muito ansiosos por sua apresentação. Se quiser, pode... Vamos lá. Vamos compartilhar
A ver. ¿Se ve correctamente? Perfecto. Sí. Sí. Va. Bueno, pues buen día. Buen día de nuevo, Bé. Y hoy vamos a hablar del manejo de la recurrencia de las varices. Primero tenemos que dar una definición. ¿O qué es una recurrencia de varices? Las varices recurrentes son aquellas que aparecen en una extremidad inferior que previamente operada de varices, no mismo territorio. Esto es importante. Esta es la verdadera recurrencia, no mismo territorio. Podemos preguntarnos qué son las varices residuales, son aquellas que nos dejamos sin retirar. Podemos preguntarnos qué son las nuevas varices, son aquellas que aparecen debido a progresar la doença venosa crónica. Estos tres conceptos crearon un concepto nuevo que es el revés, que es recurrent varices after surgery. Es una definición clínica que incluye lo siguiente: residuales reaparecen en el mismo territorio, a verdadera recurrencia, y las nuevas varices o en otros territorios no tratados con anterioridad. Posteriormente, vino un nuevo concepto que es Previte, Presence of Varices After Interventional Treatment, y este concepto fue lanzado en 2009 dentro del concepto BEITAR. Pero Revas y Previte o Previte es lo mismo, más o menos lo mismo. Incluso en la nueva actualización de la clasificación SEA, pasaron a ser un tipo especial de varices, denominados C2R. Esto ya da idea de que este problema de la recurrencia de las varices recurrentes es un problema importante. Porque calcúlase. No tenemos datos fiables de cuántas son las varices recurrentes, cuántas varices recurren, pero calcúlase que entre 13 y un 65% de las varices son revás, recurrentes, residuales, anovas. Y esto supone un aumento de los costos muy importantes para los sistemas públicos de salud y también para o paciente individual. Pero, más, ainda máis, isto ten unha percepción negativa dos resultados para o paciente, que afecta a nuestro prestigio. Isto é moito importante. E tamén, mas tamén, o sentimento de fracaso. Porque nos podemos pensar, non fixemos algo certo, algo ben. E canta culpa é do residual? Canta culpa é do residual? Pois a residuais estuda a culpa. Estuda. Cando reaparece no mesmo territorio, a verdadeira recurrencia, veces sí, veces no. Não. As novas varices en outros territorios, não. Não tenemos a culpa. As varices residuais pode ser porque deixamos intactas porque non as marcamos ben, ou a frustración non foi ben feita ou non foi ben precisa. E, además, actualmente, temos tratamentos, unha segunda etapa das tributarias, se é necesario. É unha opción en certas técnicas dos elementos, especialmente se anapilato, mas é moito, moito, moito importante marcarlas ben con ecodoppler. E hai unha cosa máis que é expliquen ben ao doente que vamos a deixar das tributarias para un segundo tempo. E
a veces puede precisar también otra intervención. Veces desaparecen, se retiran solas, pero otras veces pueden precisar de otro intervención. Aquellas varices que reaparecen en el mismo territorio pueden ser por neovascularización. Todos os flebólogos, os flebólogos de vascular surgeons, temos experiencia con a neovascularização. As novas generaciones, no, no. Digo, porque ellos han nacido con endoluminal, ¿no? Endoblasal térmic. Erros técnicos. Ahí ten una fotografía con una incisão, una cicatriz baja. Y los erros diagnósticos o estratégicos. Estos erros diagnósticos estratégicos tienen origen en no hacer de forma precisa, eso activa un buen ecodoppler. A neovascularización casi exclusivamente en desconexiones de las afenas femorales, de las afenas popliteas. Mas es muy importante señalar que a exposición endotelial es una o más incluso de la única causa de la neovascularización. Y casi no hay neovascularización en tratamiento luminal. Hay descritos algunos papers con algunas neovascularizaciones, pero muy pocos. A prevención es exposición de endotelio a mínimo posible. Esto no debe ser. La exposición de endotelio es una de las principales causas de la neovascularización. Error técnico. Sabemos previamente o fotografía con una ligadura no alta, una remoción completa de la vía safena interna, o vía safena mayor, una liberación insuficiente de energía no láser, o paredes que no están justapostas con catéteres de radiofrecuencia, o escleroterapia sin lesión endotelial adecuada. A prevención es hacer las cosas bien. Cuando tenemos un error diagnóstico estratégico, es un ecodoppler incompleto o mal feito. Más hay otro error diagnóstico, sobre todo estratégico, en no considerar reflujo los basamentos pélvicos. Dices basamentos, basamentos o shunts. Basamentos pélvicos, bueno, basamentos pélvicos, aproximadamente un 16% de las recurrencias es por shunts pélvicos o basamentos pélvicos. ¿Y qué tenemos que hacer cuando reaparece en el mismo territorio? Informar bien al paciente que hay un pequeño porcentaje de casos que, a pesar de hacer bien las cosas de intervención correcta, las varices pueden reaparecer en el mismo territorio. La información es muy importante en estos casos. Y cuando alguien desenvuelve varices en otros territorios, puede ser por el desenvolvimiento de un reflujo en otra vía safena o perforante. Más la evolución de la doença venosa crónica es también debe ser considerada como la causa principal. Es dubidoso, en mi opinión, considerar aquí si la suficiencia de la vía safena anterior o accesoria se desenvuelve o debe ser considerada una recurrencia o por error técnico o bien una evolución de la enfermedad, de la doença.
cando facemos unha ligadura non alta, unha ligadura baixa, ou cando en o tratamento endoluminal, endovenoso, endoluminal, tentimos el tip do láser ou da radiofrecuencia moito, moito, moito alillado, moito longo de la unión, de la unión safeno-femorais. A prevenção, não é possível, excepto meias elásticas e farmacológico, que são as venoactive drugs, flebotónicos. E que temos que fazer? Temos que dar educação ao paciente da doença venosa crónica. Contar-lhe que, informar-lhe que a doença venosa é crónica e que pode progressar no futuro, tendo mais varizes. Hai dois períodos muito bem diferenciados na recorrência de varizes. A período pré-histórico, sinecodoppler, e o período atual con ecodoppler. En el período prehistórico antes de ecodoppler, a causa más frecuente es la neovascularización. Cuando hacíamos las crosectomías, las ligaduras de la unión safeno-femorais. Mas la recanalización es la causa más común después de la endovenous ablation, de la ablación endoluminal térmica. Mas como investigamos una recurrencia? Una exploración. Esto bien determinado en este artículo de Marianne de Messner, promovido por la UIP para investigar las recurrencias con el ecodoppler. Es una lectura que recomiendo de forma intensa. A exploración cuidadosa das áreas de recurrencia con os puntos de interese, junciones safeno-femoral, safeno-femoral, explorar as tributarias, eje 3, ou determinar as perforantes, determinar bien a insuficiencia venosa conatal, sun pélvico, si tem, por suposto, e cuantificar o fluxo, diámetros, SUNS. Estos son los 4 puntos principales a la hora de investigar una recurrencia. ¿Y qué hacer una recurrencia? Pues o tratamiento médico, meias y farmacológico, y la cirugía. O tratamiento quirúrgico o escleroterapia. Os criterios son os mesmos que para as varices esenciales da primeira vez. Cando os síntomas das varices ten impacto significativo na calidade de vida do doente ou cando surgen complicaciones. Ou, tamén, mas pode ser ainda por problema estético. Objetivos da cirurgia, de la escleroterapia na recurrencia. Suprimir o reflujo, ablasar o fluxo das varices, suprimir as derivaciones ou sun pélvicas e tratar o sistema venoso profundo en determinados casos. Por exemplo, el Mai-Turner, el síndrome de Mai-Turner. E qual ten de causar? Non tenemos que volvernos locos. Sencillamente, seguir as guías de práctica clínica, clinical practice guidelines, para cada circunstancia. Aquí ten as principales guías de práctica clínica actuales. Permiten haber añadido un manual de escleroterapia
que está para libre descarga en el capítulo español de filología y linfología. Es interesante. Y hay una guía específica, es la guía holandesa, sobre las varices recurrentes. La escleroterapia es una o a principal técnica en las varices colaterales tributarias sin insuficiencia de los troncos afenos. Sin insuficiencia de los troncos afenos. Ainda más, esta fue la principal indicación de escleroterapia en el primer consenso alcanzado. Allá por no año 2003. En la neovascularización, no está indicado la cirugía abierta. No cirugía abierta. La exploración, nueva exploración de la unión safenofemoral, la junción safenofemoral, no está indicada. Tiene un alto riesgo de complicaciones. La escleroterapia con espuma es la principal indicación para la neovascularización. Ecogiado con ultrasón. Todos tuvimos experiencia con la espuma, escleroterapia con espuma en la neovascularización y funciona muy bien. Mas, si tenemos una safena persistente, a endoblación térmica, sea navegación fuera posible, es la mejor técnica, en mi opinión. Mas, la escleroterapia con espuma está también no mismo nivel. Por supuesto, sin navegar SAO no es posible navegar SAO, es la mejor técnica, la escleroterapia con espuma. Las perforantes son muy comunes en las recurrencias de varices. Y otra vez, la escleroterapia con espuma y con ecoguiada es una de las técnicas o la técnica más utilizada. Más también una base autérmica, con estiletes de radiofrecuencia y ainda láser, es muy común la utilización. Y ainda más, opción acrilato. Estamos realizando muchos cierres das perforantes con cianoacrilato, más de rápida polimerización rápida. Las varices recurrentes con o debido a abafamientos pélvicos. Esto es muy importante. Si no ten síntomas, no hay que hacer la embolización gonadal. Solamente escleroterapia isolada o asociada a endoblación térmica. Cuando la safena es persistente o tiene una nueva entrada. Insistir, las varices recurrentes con basamentos pélvicos subpélvicos, sin síntomas, no hay que realizar la embolización.
Como conclusões, a recorrência é tão frequente que o paciente deve conhecer bem a realidade na primeira intervenção e também tomar-se cúmplice das diferentes técnicas. Penso que a informação ao paciente é muito, muito importante para evitar decepções do paciente, decepções, e para evitar a nossa decepção. O estudo preciso e exaustivo com ecodoppler é também muito importante na primeira intervenção, que vai fazer que tengamos a melhor estratégia para realizar um tratamento adequado para cada recorrência. A escleroterapia com espuma é uma das principais técnicas mais versáteis com melhores resultados na recorrência de varizes. Nas varizes tronculares persistentes, a endoablação térmica complementada com fleoestraseol que oferece melhores resultados. Muitas vezes, nós necessitamos utilizar várias técnicas no mesmo tempo. No mesmo tempo, no mesmo paciente. Melhor dito. Melhor. E a cirurgia aberta, principalmente nas recidivas inguinais, não é recomendada como primeira opção em pacientes com varizes recorrentes. Quero finalizar, dizendo que muito obrigado pela sua cortesia, por estar aí. Que buenos tempos em Guayaquil, hace um mês. Muito obrigado. Muito obrigado. Agora podemos fazer uma conversa. Muito obrigado. Nós dizemos muito obrigado pela sua apresentação, porque é muito importante. Isso é um tema que todos nós encontramos todos os dias nas nossas clínicas. É muito comum. E isso é muito importante. E me chamou muito a atenção sobre a educação do paciente. Porque nas pequenas coisas, nós aprendemos muito mais. Estamos muito acostumados, porque nós sabemos que a doença varicosa é uma doença recorrente. Mas o paciente não sabe, ele não precisa saber. E muitas vezes nós acreditamos que o paciente já está informado sobre isso e o resultado é frustração do paciente, frustração do médico, né? E realmente, nós temos que mudar o mindset, começar a pensar um pouco mais em ter uma rotina de dizer para o paciente, olha, a doença varicosa é uma doença recorrente. Educação acho que é muito importante, doutor Real. Vamos começar com as perguntas. Doutora Fernanda, primeiro, doutora Nara Medeiros, doutor Álvaro Galvão, doutora Daiane, e depois eu vou fazer também. Muito bem. Ai, o sol bateu. Bom dia, professor Real. Fala devagar, Fernanda. Bom dia, professor. Bom dia. Excelente a sua aula, estou encantada com a sua aula. Deixa eu só tentar mudar aqui, porque começou a bater um sol. Acho que meu rosto está... Melhor? Mais ou menos. Mais ou menos. Deixa eu ver se eu consigo fechar só um minuto, por favor. Amanda, vamos fazer o seguinte, a Nara Medeiros começa e depois tu faz a tua pergunta. Tá, então. Ok. Ok? Olha ali, ó. Nara. Buenos dias. Primeiro, muito obrigada por essa aula, foi uma aula maravilhosa, muito obrigada pela sua generosidade em compartilhar conosco tanto conhecimento, foi uma aula primorosa, na verdade,
fiz vários prints aqui de tela dos artigos, assim, que depois eu vou pegar um por um e ler, de verdade. E eu tenho uma pergunta, na verdade é uma pergunta mais prática, né? É, o senhor falou que o que nós usamos mais para tratar varizes recorrentes, no caso, quando não tronculares, seria a espuma. Né? A espuma, eu sou fã da espuma, eu acho que a espuma, ela, justamente, ela tem essa ótima indicação que é na recorrência de varizes. Acho que a espuma, ela é uma ótima técnica complementar, né? Dominar a espuma nos traz melhores resultados por causa disso, principalmente dessa complementação que a espuma pode fazer. No caso dessas varizes recorrentes, o senhor tem uma concentração de espuma que o senhor usa mais, assim, qual seria essa concentração de espuma para tratar as não tronculares? Depende muito do calibre delas tributárias. Pero eu penso que 2%, 1.5% de polidocanol é mais do suficiente. Mas as trunculares, as oísos afenos, eu sempre utilizo 3% de polidocanol ou 3% de tetraetilsulfato. Para as colaterais, não me gusta o tetraetilsulfato. Para as colaterais, por o alto risco de extravasação, alto risco de lesão dérmica com a extravasação. Mas en tronculares, en os eixos afenos, costa-me moito tamén. Aquí 3% aos eixos afenos, 1.5% para o 2 máximo para as colaterais ou tributárias. Aqui no Brasil, nós usamos apenas polidocanol, não temos o sotradecol, e as concentrações que dispomos são de 0,25%, 0,5%, 1, 2 e 3. Uhum. Então, nesse caso, acho que entraria 1% e 2% para essas veias colaterais. Realmente, quando usamos concentrações menores, não conseguimos tratar essas varizes. Muito obrigada, professor, mais uma vez, pela sua pergunta. Vou deixar meus colegas falarem, porque senão não vai dar tempo. Não. Está bem. Eu também faço a concentrações intermédias. Sim. Com 0,5%, trato-lo como neutro. 3%, a mesma quantidade é 1,5%. Vou modificando artesanal, pois as concentrações intermédias. Um prazer. Muito obrigado, Clara. Muchas gracias. Muchas gracias. Nada. Bom dia, professor. Agora sim. Dia. Excelente, muito, muito encantada com sua aula. Ela aborda um assunto que é muito comum no nosso dia a dia e o senhor conseguiu, né, nesses slides, nos apresentar muito bem. E eu concordo também com o que o Albernaz falou, a importância do paciente estar ciente desde a primeira consulta, né, mesmo que seja o primeiro tratamento de varizes, a importância de nós médicos abordarmos a possibilidade, né, de recorrência de varizes. Não é incomum, quando se fala nesse assunto durante a consulta, os pacientes nos perguntarem se fazendo este tratamento nunca mais terão varizes, né? E todos nós sabemos que a recorrência, ela existe. E o senhor colocou muito bem uma porcentagem de 13% a 65%, ou seja, uma porcentagem bem alta.
E é isso que vai no fim acabar frustrando, né, o paciente e até nós mesmos, às vezes. E eu acho que isso é um dos motivos até de fidelização dos pacientes conosco, porque muitas vezes, não conhecendo a recorrência, os pacientes acabam, digamos, pulando, indo de médicos em médicos, às vezes achando apenas que seria por erro técnico e não necessariamente seja essa a causa da recidiva. Então, o senhor foi muito feliz, assim, nessa, e aborda muito bem, né, e salientou muito a importância desse tema. A pergunta que eu tenho na aula que eu apresentei em Guayaquil, eu abordei exatamente as técnicas não térmicas, né? As técnicas não térmicas para o tratamento de varizes. E aqui, então, nessa aula de recidivas, fica bem evidente a importância, né? Como a espuma, ela nos ajuda muito no tratamento, né, dessas varizes recorrentes. E me chamou a atenção que o senhor colocou a cola para o tratamento de perfurantes, né, que é uma técnica mais nova, mais recente, né, e que não tem tantos estudos ainda. Então, eu gostaria que o senhor me falasse um pouco dessa experiência com cola rapidamente no tratamento de espuma e quais seriam os resultados que o senhor está já observando. Muito obrigado, Fernando, muito obrigado. E muito interessante a pergunta. A escleroterapia com espuma na perfurante funciona. Mas provavelmente é onde menos funciona. A taxa de recanalização das perfurantes com das perfurantes é alta. Mais a cola, o cianoacrilato da polimerização rápida. Polimerização rápida. Está funcionando bastante bem. Bastante bem. Temos que ter muito controle da perforante, na compressão precisa. É uma injeção milímetros, uma compressão durante 30 segundos, 45 é mais do suficiente. Mas a compressão da perfurante deve ser muito precisa. Porque o passo da espuma ao território venoso profundo é uma constante. Mas não é um problema quando passa uma pequena quantidade. Mas o passo da cola é outra coisa muito diferente. Afortunadamente, nós não hemos tido problemas com a injeção da perfurante. Tratamos, injetamos cerca, como se diz cerca em português? Cerca, não? Cerca, preto. Sim. Cerca de la perfurante, mas como escleroterapia, não diretamente na perfurante. É prometedor. Veremos. Ótimo. Que bom. Muito obrigado. Muitas graças. E a cola é cola que sobra da realizar o selamento do eixo safeno. Sí. E a quantidade vamos guardándola. Ok. Muchas gracias. Muito obrigado. E há um limite máximo de diâmetro de la perfurante para a cola? Com franqueza? Não? Eu não sei. Tá bom. Hemos realizado las
que Red Perforantes, porque yo creo que tamaño de perforante no debe ser un problema. Probablemente es el tamaño de la colateral, de la tributaria. Si la colateral está vacía, ¿se dice vacía? Vacía. Y bien comprimida, no debe ser un problema. Va a colar. Y posteriormente también puede ser complementada con espuma. Está bien. Doctora Dayane. ¿Deu? Hola, buenos días, doctor Rodrigo Uriel. Buen día, Dayane. Primero, yo quiero aquí falar da participação de alguns colegas no chat, doutor Pedro, doutor Alcides, que são bem frequentes, mas hoje, o doutor Robson Miranda, que também nos prestigia bastante, mas hoje temos convidados de fora, né, que estão nos acompanhando, o doutor Dário, doutor Vitor Canata, doutor Arturo, então, muito bem-vindos, e a gente fica muito feliz que vocês estejam nos acompanhando aí. Né? Doutor Rodrigo, uma vez mais, eu estou encantada com sua charla, e é um assunto muito importante, porque todos temos recidiva, só não tem recidiva quem não deu tempo ainda de acompanhar um paciente por mais tempo, ou quem tá, outras pessoas estão tratando a recidiva dos nossos pacientes. E eu creio que a avaliação ecográfica minuciosa é muito importante para que nós podemos não evitar, mas diminuir algumas recidivas. Se formos investigar o ponto inicial de refluxo, é essencial. E eu vejo que, pelo menos aqui no Brasil, nós não temos um costume de avaliar os pontos de fuga pélvico com frequência. Geralmente, quem faz os ecografistas de serviços externos não tem esse costume de fazer avaliação ecográfica no períneo, e nós, da clínica privada, acabamos procurando somente quando vem uma recidiva que não se encontra da onde que vem o refluxo. O senhor tem como costume, numa avaliação inicial, já investigar os pontos de fuga pélvico? Muito obrigado. Não. É, a avaliação da doente deve ser clínica, primeiro. E se não tem sintomas na pelvis, não realizamos uma avaliação com ecografia das gonadales, das varizes da pelvis ou uterinas. Mas, sim, fizemos uma exploração detenida, minuciosa, das veias ou das tributárias perineales, inguinales e sua reentrada ou coabita na safena. Isto é, sim, importante, na nossa opinião. E essa investigação vocês mesmos fazem ou é feito num serviço externo? Nós mesmos fazemos a investigação. A maioria da nossas pacientes não requerem uma sonda vaginal. Nós realizamos a eco transabdominal de la pared. E cuando la clínica es compatible, tenemos vistas varices pélvicas, o tenemos visto a gonadal, que a gonadal do
não deve ser vista. Quando é vista, é quando está insuficiente. E, então, then, realizamos um agiotac, não sei como se diz, um escáner de contraste com yodo, um agiotac. Angio-TC ou angio-DC, não? Sim, isso, uma angiotomografia. Sim. Sim. Exato. Doutor Rodrigo, uma vez mais, muitas graças. É um prazer escutá-lo e aprender. Meu prazer. Olá, doutor Rodrigo, tudo bem? Da mesma forma, é um grande prazer ter tido a oportunidade de assistir a sua aula. O senhor foi muito feliz em nos trazer esse assunto que de imensa praticidade. Todos os dias nós temos isso no nosso consultório e nós temos que abordar isso. Então, eu quero aqui validar as questões que a doutora Daiane falou sobre o ultrassom. Nós consideramos também que o ultrassom, quando feito pelo médico que executa a cirurgia e que faça uma pesquisa adequada, maior, uma investigação, mesmo que seja na parte das pélvicas próximas ao períneo, nas inguinais, já é uma investigação que consegue ser melhor, porque nós temos pacientes multíparas, com várias gestações, que desenvolvem naturalmente varizes que formam gestacionais, descem pela vagina e vão se apresentar no períneo nutrindo, principalmente ou o eixo safeno ou varizes posteriores da coxa. Essa abordagem técnica da investigação, trazer para o paciente a informação, que foi isso que o Albernaz também falou, e o senhor foi muito feliz em colocar para a gente, falar para o paciente, olha, existe realmente essa possibilidade de nós termos as recidivas, e também falar que pode acontecer a evolução da doença. Nós temos ainda, eu queria até fazer uma pergunta para o senhor, porque entre recidivas, evolução e varizes residuais, a recanalização o senhor classifica como varizes de recidivas, porque assim, não é exatamente uma má técnica ou um mau método, mas a somatória dos dois fatos, o laser foi com foi puxado muito rapidamente, com um lead menor, então criou um lead menor, ou nós tivemos uma energia muito baixa, puxamos da maneira correta, mas tivemos uma energia baixa, ou a própria recanalização da safena tratada com espuma também é uma verdade entre nós, então nós temos que considerar isso como residual ou recidiva, né? Eu fiquei um pouco na dúvida. E a pergunta específica que eu queria fazer é como lidar na prática quando o paciente, no primeiro mês, olha e diz, olha, doutor, ainda temos varizes aqui, eu tinha esperança, expectativa, confiei em seu trabalho que fosse retirar todas essas varizes. E como é que nós vamos lidar com isso? E isso é uma abordagem que principalmente vai acontecer nas varizes que não foram retiradas, né? Nas residuais. Né? E isso envolve um dilema. Quando o paciente é de uma operadora de saúde, aqui no Brasil nós chamamos convênios, que são as empresas que fazem o custeio da saúde, é mais tranquilo. Né? A gente justificar para a empresa pagar uma nova internação, uma nova anestesia, uma nova cirurgia. Mas quando a gente tem um paciente privado, que é muito comum na fleboestética, a gente tem que assumir essa responsabilidade. Então, como que vocês lidam aí em relação a isso? E o que o senhor considera em relação à questão do laser e a espuma que recanaliza? Uhum. É difícil lidar com isso, né? Sempre vai ocorrer. Todos vamos a tener algún paciente privado con espuma, láser, radiofrecuencia que va a ir recanalizar. Mas a escleroterapia, eu fago
bastante escleroterapia nos eixos cefálicos. Sempre con diámetro, tamaño por debaixo de 7 milímetros, 6 milímetros. Sempre a informação é muito, muito importante. Sempre digo que 70-80% o primeiro ano pode funcionar, pero eu solo realizar a escleroterapia dos eixos cefenos con catéter. Con catéter, compresão, lavado, e sempre digo que 70-80% pode funcionar. Pero máis que ten un porcentaje de 20-30% que pode fracasar. O doente aceita eso. O custo é diferente. O custo de láser ou de radiofrecuencia é muito diferente. E muito diferente o cianoacrilato. Mas os porcentajes son máis estrechos, ¿no? de fracaso. Si no he entendido mal, Álvaro, lo que me preguntas es ¿cómo le trato con el paciente con que he fracasado? Sí, con custo para el paciente. Es. Con el custo para el paciente. El custo para el paciente debe ser el mismo. Porque el fracaso, hay un pequeño porcentaje de fracaso, pero ese fracaso no puede ser atribuido a un error técnico, sino no siempre a un error técnico. Cuando es un error técnico, sí. Pero si es la... siempre digo que un 95% de los pacientes con radiofrecuencia mantienen la safena cerrada. Pero si es lo mismo que tenga la safena abierta y haya fracasado la técnica, que aparezcan varices, nuevas varices, o que se recanalice al cabo de 2 años, 3 años. Yo, en general, creo que el paciente tiene que asumir que puede tener un sobrecoste, tratar una recidiva. Si no estamos dando al paciente una idea de que hemos hecho algo mal, y no ha sido así, en general. Esa es mi opinión. Yo creo que el coste del paciente probablemente no tenga que ser el mismo coste de la intervención inicial, pero no podemos asumir el coste del tratamiento de la recidiva el médico de forma completa, en absoluto. Otra cosa es que al cabo de un mes le hagamos el eco y está la safena abierta completamente, y a lo mejor a ese paciente pues hemos hecho algo erróneo, pero es muy diferente. Yo creo que cada caso debe individualizarse, debe hacerse algo, una evaluación individual, pero en general no repercutir el coste en el paciente puede dar al paciente una idea equivocada de que nosotros no hemos hecho bien las cosas. Y a veces podemos no hacerlas bien, pero la inmensa mayoría de las recurrencias hemos hecho el procedimiento inicial de forma correcta. ¿Es eso lo que me preguntaba, Álvaro? Sí, sí, es eso. Muchas gracias por la presentación y muchas gracias por su respuesta. Gracias. Buenos. Ahora soy yo. Doctor Real, tem você tempo? Porque passamos já da hora, estamos 10 minutos. 10 minutos está bem, 15, quando tu quieras. Eu tenho muitas perguntas, mas vou tentar fazer algo mais, selecionar as perguntas, que enquanto temos que dividir a prevenção das recidivas e o tratamento das recidivas. Então, eu tenho uma pergunta sobre prevenção e uma sobre tratamento. Sobre prevenção, nós fizemos um trabalho no Brasil
que os planos de saúde, as operadoras de saúde, não han permitido que o próprio médico haga seus próprios ultrassonidos antes de tratar o paciente. Há uma porcentagem que é possível, pero solo isto, não todos, é possível ao médico fazer seus próprios pacientes. Isto é um problema, porque necessitamos revisar a forma como estamos fazendo o diagnóstico de nossos pacientes antes. Então, nós, junto com o Dr. Robson Miranda também, fizemos um grupo em Brasil que fizemos um trabalho onde nós fizemos pela segunda vez ultrassonido. Quando o paciente vem ao consultório, traz um ultrassonido, nós outros cegos fazemos um segundo e comparamos como seria a mudança, o câmbio de conduta se fizesse com o primeiro ou com o segundo ultrassonido. Encontramos na diferença de 60% de câmbio de conduta com o primeiro ultrassonido. Nós outros vamos apresentar em Istambul este trabalho e agora estou escrevendo, há um ano que estou escrevendo a discussão, porque é difícil tentar fazer uma conclusão a respeito. No início, nós pensávamos que o médico que trata varizes tem que fazer seus próprios exames. Agora, estamos vendo que muitas vezes o exame que vem de fora é muito bueno e não há tantos problemas, pero o câmbio é a interação entre a clínica de paciente com o scanner do paciente. É necessário. Então, não creio que é necessário ser só o médico que trata, pero um segundo exame é importante, a rotina de fazer. E estamos, não sei como dizem em espanhol, estamos amadurecendo o pensamento a respeito deste tema, que é muito complexo, e estamos pensando que a fonte, a origem das varizes tem que ter uma postura, uma posição diferente para nós outros em consensos, que como se fosse necessário fazer protocolos de exame, não importa se é ser médico que atendeu ou médico que vai ser examinação externa, pero a origem das varizes é importante. De onde vem isto? Vem de pelve, vem de refluxo de la acessória que está concomitante com as duas válvulas estão suficientes, é refluxo de sistema profundo, há algo para riba. Temos que prestar mais atenção para não repetir este erro que minha opinião, está acontecendo com muita frequência. Então, a Daiane já perguntou para o senhor se fazem seus próprios exames ou se fazem de fora. Nós temos este problema, porque não sabemos onde está o ponto principal de erro de planejamento de las varices. Por exemplo, Dr. Augusto Sampaio, que trabalha em Portugal, em Londres, disse para nós outros que está acostumado a ser na compressão de safena insuficiente e a ser a manobra de Valsalva para pesquisar em todos os pacientes se há um refluxo que não está presente claramente em las acessórias. Porque muitas vezes, quando cerra a acessória, um refluxo de la válvula ostial, que é a femoral, hace um novo caminho por las acessórias, que é um motivo muito comum para nós outros. Então, é um comentário, uma pergunta que o senhor pensa sobre isso, sobre a examinação pré-operatória. E a segunda pergunta é sobre tratamento. Nós temos feito a ablação como uma flash crossectomia, para quando tem as duas válvulas insuficientes, as femorais e as safenas.
Pelo não está claro que flash prostatectomia, não há evidências claras ainda, está a caminho. É, qual é o limite? E temos feito com láser refluxos de quando há um coto de safena, na parte pequena, e fazemos com o introdutor dentro da femoral e vamos começando para cerrar a recidiva com láser. E se o senhor hace isto, alguns casos, se tem experiência, e se há um limite de comprimento de la residual, safena residual, para ser ou espuma ou com láser. Isso, que tenho muitas perguntas sobre a prevenção das recidivas com o uso de medicações, sobre evidências, mas vou ficar por essas duas e depois podemos fazer outra reunião. Perfeito. Entendi bem. Nós, em Espanha, a maioria dos cirurgiões realizam os ultrassons. A maioria. Os radiólogos também. Pero puse a propósito, en la presentación, el eco Doppler de la paciente que estaba tumbada. Todavía nos encontramos unos estudios en que los pacientes dicen, ah, tengo que estar de pie. Digo, sí, sí, claro. Ah, a mí es la primera vez que me lo hacen de pie. Entonces, la formación es muy importante. Yo creo que el cirujano debe formarse en esto. Debe formarse. Eso no quiere decir que no pueda recabar, pueda pedir la opinión de otro compañero u otro experto a la hora de realizar el eco Doppler. Pero lo que has dicho, Luis, es muy importante, la impresión clínica complementada con el ultrasonido. Muy importante. Muy importante. Yo a mis residentes les decía que la intervención quirúrgica de varices comienza con el eco Doppler, el ultrasón, y con el bolígrafo, con el rotulador. En mi opinión, puede haber gente que no requiera o que se puede realizar una buena intervención sin ser un buen ecografista, por supuesto que sí. Pero yo creo que es algo que debemos tender, que los propios cirujanos hagamos esto. Otra cosa son las aseguradoras que para evitar, supongo que, realizar demasiadas ecografías, limiten que el propio cirujano que opera haga la ecografía. Es un error de las aseguradoras, en mi opinión. No sé si quieres añadir algo sobre esto y pasamos al tratamiento. No, está bien. Creo que si alguien más quiere comentar también, podemos. Pues está bien, está bien. En cuanto al tratamiento del coto, de los muñones, llamamos. Muñones. Sí. Como si fuera amputación del stem, vamos, de esa la safena residual, ¿no? Eso es lo que quieres decir, la safena no cerrada en la yunção, safena femoral, ¿no? Es el tratamiento de eso, ¿correcto? Es lo que me has... Sí, sí. No tenemos experiencia con láser. En trayectos muy cortos no tenemos experiencia. Y menos entrando desde la femoral. No tenemos experiencia. Alguna vez lo hemos hecho, pero no sabría decirte la longitud del coto. No sabría, pero al menos 12, 13 centímetros. Menos intentamos punciones directas con escleroterapia. Con escleroterapia. Con espuma. Perfecto.
E quando tem outra pergunta, tem suspeita de varizes de origem pélvica, que pacientes não há sintomas, não tem sintomas, mas tem varizes na raiz da coxa, de arriba, das pudendas. Hace de rotina na escleroterapia desses ramos para arriba, quando trata as varizes? Sim, sempre. Siempre, siempre. Sí. Y funciona muy bien en general. En general funciona muy bien. Las perineales, las inguinales posteriores también funcionan muy bien. A mí es ya sabéis que Lorenzo Tesari realizó muchos trabajos sobre el canal de Alcock y la escleroterapia de la pudenda, de la pudenda, la vena pudenda interna. En mi opinión, tiene sus indicaciones, es una técnica complicada y a veces da pudor realizarla, pero funciona. Lo que sí que tenemos mucha experiencia es ver la distribución de espuma y entra muy bien en la pudenda y cuando haces la ecografía. Funciona francamente bien y la evolución se mantiene cerradas la mayoría cuando utilizas las concentraciones que antes nos preguntaba Nara, las concentraciones adecuadas. 1,5 es la concentración que suelo utilizar, depende del calibre, pero ahí suelo utilizar 1,5, no más. Más produce mucha reacción inflamatoria, a veces muchas molestias en la zona de la vulva, el periné. Pero francamente bien, tampoco hay que acercarse tanto, distribuye muy bien, difunde muy bien la espuma. Entonces, está. Yo estoy satisfeito y encantado com a sua explicação. Eu creio que todos estão encantados. Esta classe, essa aula vai ser muito importante para podermos revisá-las mais e mais vezes, porque são coisas, detalhes importantes que vão nos prevenir de ter malos resultados no futuro e frustração de nós outros e dos pacientes também. Uhum. Quando temos uma complicação como 1 mês, como o Álvaro disse, não costumamos cobrar do paciente, porque cremos que o tratamento estamos sob controle, aún hace parte do tratamento. Então, nós não temos experiência com dividir os custos com 1 mês, mas mais que isso, eu creio que, como o senhor disse, temos que compartilhar, porque é uma doença, se foi bem explicada e bem dita, que vai ter complicações recidivas no futuro. A evolução da doença. Sim. A evolução da doença, sim. Aham. Não, eu, quizás não me explicado bem. Sim que decía que com 1 mês, ou seja, um mal resultado, um resultado não óptimo, de forma imediata, sí, más 1 año. Así. Ah, doctor, me vuelven a salir varices. Es otra cosa diferente. Más 1 mes, sí, quizá sí asumiría el coste completamente. Pero creo que la explicación, la explanación al paciente, que esto es una doença crónica y que tiene que siempre tratar é uma situação que nós consideramos importante, hacemos a todos os pacientes, e isso nos coloca numa situação mais confortável. Então, é necessário dizer ao paciente. E também, falar ao paciente sobre a neovascularização, sobre a recidiva, sobre todas as possibilidades. E me gusta muito a informação de que teníamos que tratar quando podemos a não exposição do endotélio. Sim. Muito importante. Bom,
Dessa forma, quero agradecer uma vez mais, doutor Real. Eu vou encerrar aqui a transmissão pelo YouTube e peço que fique um pouquinho para depois conversarmos rapidamente. Sim? Então, quero agradecer a todos que participaram pelo YouTube da nossa conversa, da apresentação tão brilhante do Dr. Rodrigo. E, então, temos oportunidade de ver mais vezes, quando quiserem. Não esqueçam de deixar o like para nós, que é muito importante. E até a próxima semana.